Já me queimei porque o Fernando disse que... Quis esfriar. Fiquei com medo, né? Quis esfriar. Minha gulosa... Não, Fernando, não vai esfriar. Agora, tu vai... Eu e tu vamos comer e ele vai falar, tá, né? Pra gente poder provar. Isso, exatamente. Me conta. Eu vou... Esse molinho tu fizeste? É, eu fiz agora. Tu também inventa aqui. Vamos colocar, tu me dá depois o... Se fizeste, é bom, né? Não foi ele? Fizeste, imaginei que tu fosse de outro lugar. Não, eu só procuro falar correto. Isso. Tá, bota um pezinho aqui no tio. Ah, olha, os seus cabelos brancos, tá, tem que ler. Aqui tem pimenta. Pimenta? Eu tô procurando aprender a comer pimenta. Ah, porque esse aqui é um pouquinho... Tá, um pouquinho já me queimei. E esse aqui é só uma serve com mel. Daí tu me dá a receitinha e eu coloco no site também, tá, meninas? Então, quem quiser... quem quiser que o Fernando esteja no nosso... concurso de gastronomia que vai escolher o prato típico de Chapecó na EFAP, entra lá na receitinha, não precisa ser no vídeo, claro, todo mundo vai assistir, mas a receitinha lá, a receita as mais acessadas, 9 mais acessadas até outubro, que contenham suíno ou frango, ou suíno e frango também, pode ser os dois. Bom. Eu ia dizer ambos, mas não posso falar, agora eu tenho posso que falar. Posso eu dar uma mordida nesse morde aqui, você. Que tu achou meio pesado. É que já me deu uma pegadinha aqui. Tu gosta muito aqui assim. Aqui tem o quê? Frango e porco? Não, aqui ele tem só suíno, né? Suíno e bacon. Suíno e frango. Agora, se tu quiser porco e galinha, também pode. Como é que chama o bichinho aquele? O pessoal que tá em casa me ajuda. Como é que chama o bichinho aquele? Suíno. Com narizinho assim. Que vai... Ah, eu pensei que era de casquinho partido. Esse é outro. Eu nasci na escola, tinha o desenho dele, begezinho, em braço, escrito... Ah, bege? Porco. Porco? Sim, é porco. Então... Chancho. Chancho. É. Então, o que a gente ia fazer mesmo? Nós estamos falando demais. Chancho, que eu gosto de... Tá bom esse negócio aqui ou não? Vai falando que nós vamos comendo mais um. Que eu tô quase... Chancho, que eu gosto de você. Chancho, que tu gosta de mim. Aqui. Essa é a língua do Principado. Do Principado. Chancho, que eu gosto de tu, que é uma mudança antes ou uma mudança depois. É. Vai lá, Luiz. Não, tá bom, tá bom, tá bom. Não posso contar. Muito não bom. Não posso contar a piada. Você, além de vocalista, cozinheiro, sei que você faz... quando vocalista você... é ele. Ah, perdão. Guitarrista. Guitarrista, cozinheiro, é também compositor. Hétero, isso. Hétero. Hétero? Hétero. Sim, porque poderia não ser, daí... Não, nada como, mas ele é hétero. Ah, tá. Que bom para as meninas, né? Graças a Deus. Tá. Me conta aí como é que é essa parceria com... Tu consegue, porque me contou, um galo azul me contou, que o nome dele é Ricardo Reunião... Áviles. É. Ele mudou de nome agora. Ele mudou o nome... artístico aí no meio. Ó, não tá muita pimentinha, tá bom, tá bem bom. Agora que queimou a língua, vai embora. Tá. Como é que funciona, assim, essa questão de composição? Olha, eu tenho... Um faz letra, outro música, os dois fazem letra, como é que é a participação? Eu acho que dá pra dizer que nós fazemos música juntos, assim. Ah, vamos sentar pra fazer uma música... Não acontece. Não acontece muito. Eu acho que cada um chega com uma ideia. O Ricardo escreve muito sem, às vezes, fazer a melodia da música. Uhum. E eu faço mais a melodia e deixo pra ele botar a melodia, mas a letra. A letra. Mas geralmente as últimas músicas do Ricardo, por exemplo, Se Você Chorar Algum Dia, que são músicas dele mesmo. E o Ricardo mal arranha o violão, ele conseguiu fazer as músicas assim, cantando no chuveiro, sonhou com a música, então às vezes não tem muito. Isso, muita explicação isso é uma coisa de talento, é uma coisa de Deus. Eu jamais vou entender essa musicalidade, Ricardo. Como é que a pessoa consegue. E tem muito erro no meio da música quando vocês tocam, tipo assim, ah, foi uma letra errada, porque tu não vai tocar sempre igual. Como assim? Não toca sempre igual, sempre igual, sempre igual. Sempre igual. Não tem umas erradinhas? Não. Quando erra, é erro. Tem umas improvisadas. Isso, né? Que você tem que... Não, às vezes tu erra, assim, entendeu? Mas é, pá, quando erra, você dá briga, fecha o pau. É, não é legal, é show.
Ah, não é? Não é? Eu, por exemplo, errei esses dias no show. A primeira música. Ficou bravo, ficaram bravos. Não, bravo é apelido. Fechamos o pau no camarim. Não, né? Tu tá preocupado, Fernando? Com? Se tu gostou. Tu viu que eu gostei, né? Passa embaixo. Ele não sei se gostou. Eu não tenho mais idade pra isso. Eu gostei, gostei. A mesa é muito baixinha. Enquanto... Vai bem isso aqui com uma estelinha gelada. Enquanto eu vou começar. É? Tu vai pagar o merchandising, certo? É. Hã? Quem quer esse tal do merchandising? Vive me falando desse cara. Tu tá fazendo e não sabe. Porra, quem quer esse tal do merchandising? Se alguém souber, um e-mail aí. Merchandising. Ricardo, arroba, quero saber quem é o merchandising. .gov@balldristingofthenight. Escuta, que história é essa de pãozinho preto com mel no camarim? Ah, meu galo é informado. Meu médico que me recomendou. É? Eu me trato com morto molecular já fazem 5 anos. E aí é tudo vitaminas, é pra melhorar. Ele se trata com morto. Eu esqueci de pegar isso aqui. Por quê? Isso aqui passou um pouquinho. E aí? E aí que são vitaminas. O mel e o pão preto é ativa uma... Agora não sei te dizer o que que é, mas ativa é um ativo vitamínico. Entendeu? Uhum. Ali, antes, uma hora antes do show, uma fatia ou duas de pão com mel, pão preto e mel, é que tem que tomar energia. Quer dizer que a composição é pão... Ah, isso é pra te dar energia. Pão preto, pão preto e mel. Ricardo, e agora? Quais são os projetos? Vocês dois, falem que eu vou comendo que eu ainda não, projetos. Não defini. Os projetos, novo CD, a quantas anda, o que, que a gente pode esperar de vocês? Ah, vem um disco aí, com certeza, diria eu assim, um disco muito bem pensado, muito elaborado, um disco que a gente está sendo chato. É? Já foram gravadas quase 30 músicas, das 30 saiu 16 que estão já gravadas em estúdio. Das 16, não contente, agora eu fiz mais duas. Vou gravar. Então, e gravando essas duas, dessas... Cara, ao todo, a gente chegou a compor, assim, gravar ensaio, acho que umas 40 ou 50 músicas. Nossa! Pra tirar 11 pro disco. É, mas acho que o nível de exigência dá essa questão de profissionalismo, tá, né? Senão... E músicas que não são muito a cara do que a gente fez até agora e muito a cara do que a gente quer continuar fazendo, não entram e elas ficam boas um tempo. Eu fiz uma música que eu achei muito bacana, que era Beijo Roubado, era o nome da música. E? Que dizia, eu achava ela linda, maravilhosa, achei que ia ser a música da vida, mas hoje eu já tenho muita dúvida quanto a ela, porque ela ficou muito... Festinha, eu não mas natural, afim. Eu acho, né, Ricardo? Você ir vendo que você foi fazendo coisas melhores. Mas é natural, isso... mas muitas bandas não vão por esse processo. É um processo que poucas bandas escolhem. Tá, mas aí elas fazem músicas vendáveis, é isso? Não. Não? Muitos, tipo, esse disco vão fazer, vão embora, vão fazer outro. E às vezes... Tem mas aí é uma linha comercial, né? Comercial, às vezes, até um pouco assim, cara, vamos fazer... É meio que um conceito. Uhum. O conceito é fazer um disco, largar e dê o que der. E... Eu particularmente estou buscando esse disco da Santo Graal, é que tenha um potencial de hits maior do que o normal. Então hoje eu acho que o disco vai ter assim, Se Você Chorar, que está no disco, vai ter Tudo Bem, que é uma música que eu acredito, vai ter Vem Amor, que é uma música que eu acredito, vai ter Do Céu, que é uma música nova que eu fiz agora, que eu acredito pra caramba. Então rapidamente eu estou falando em 4 hits. Uhum. Para um disco de 11 é algo muito bom. Claro, 4 músicas com potencial de hit, né? Analisando pelo que a gente acredita e o que toca e acontece. Então, essa exigência é uma coisa que demora. Além de demorar, é um passo que poucas bandas resolvem fazer, porque é demorado. Mas isso é uma característica, né? Vocês continuam mantendo, vocês são fiéis ao estilo, acho que é bacana não se corromper. É, né? O som da Santo Graal é um som que, acima de tudo, fala eu acho, sobre fé. É, e sobre fé, amor. Às vezes, em si mesmo, uhum. Não é fé em ninguém, não estou aqui falando de religião nem nada, uhum. Mas assim, tem uma música que é Dois Mundos, que o refrão é Quero Acreditar em um Sonho Bom. Então, as músicas são sempre levando uma mensagem positiva.
E você tem noção, sim, tem ciência de que você passa sempre uma... o seu tom de voz, o teu estilo de... quase que uma música que te faz ficar intimista quando você está só ouvindo, sim. Claro, né? E você tem um jeitinho, tom de voz, um estilo de sofrido. Eu? É. De quem sofre por amor. Com aquela beldade dele que ele tem, a Flávia tão linda, tão... Eu sou, mas, eu me apaixono não, todos os dias. Mas assim, Ricardo, tu tem a consciência disso? Quer dizer, claro, é o teu estilo, tu não faz tipo, tu não faz o tipo para cantar, né? Mas não. A tua música é boa por isso, porque tem uma voz que envolve a gente. Eu acho que eu vou ser, e sou, e gosto de ser, e muitos fãs, e até, por incrível que pareça, meninos e meninas, que falam comigo por Facebook. Hoje em dia tá, o acesso a fãs está muito fácil, porque o Facebook tem um bate-papo, então tu entra ali, a galera, oi, você? Ah, não tem? Tá. Não sabia. Facebook tem isso, tem um bate-papo, então quando tu abre, fala com todo mundo. Ah, conversão. Ah, é aquele lá, o bate-papo do Facebook. Enfim, aí, deixa eu te dizer, ela é brincadeira. E ele, claro, that nós conversamos. That's você. Não é, bom, gente, estamos aqui, vamos encerrar esse programa. Vamos. Um prazer imenso pra gente estar entrevistando a Det, essa pessoa maravilhosa, cozinha muito bem. E conte um pouquinho mais pra gente da sua carreira, disco novo, o que, que temos aí? Ah, nós temos... sei lá que nós temos. Você pode me entrevistar, tem uma pessoa que estreou comigo que disse que quando fizer um ano do programa, ela quer me entrevistar. Não, dia que tu quiser, faz o seguinte, arma aí, convida umas... 5 amigas suas aí pra cozinhar. E eu entrevisto vocês. Por que 5 amigas pra cozinhar? Eu não posso cozinhar? Não, mas é que é bastante. Uma mulherada. Ah, Flávia, presta atenção. Amor, ela tá ali, ó. Menos. Não, mas é que fica bacana, o clima fica. Olha, eu vou te dar um presente que você sabe já que é o mascote do programa, tá? Que aquela história assim, como a gente está no mundo moderno que entra no Facebook, tem uma caixinha, tem um inbox lá, que daí você entra ali, bate papo, eu achei que a gente achou que esse. Inbox, tu vê como é que é a linha. Como é que é mesmo? Principado. O principado do da linha Cascavel. Da linha Cascavel. É o mascote que eu acho que vai ficar lindo na tua cozinha. É o mascote do programa, é moderno, ultra moderno. Daí eu não ganho nada. É importado por isso. Fiquei só na mudança antes e depois. Olha, legal. Que situação, gente. Deixa eu te explicar. É que é importado. Ah, e daí vai chegar ainda alguns, eu vou ficar devendo de pra ti. De pra cá é longe, meninos. Né? Demora. Não, o olha, galinha não é lindo. Barato, minha gente. Deixa eu contar pra vocês. O galinha barato, cara, mesmo é passagem. Até a... Onde é que é mesmo? Olha ali. Não sei, é de revista? É da Hermes. É da Hermes, exatamente. É da Hermes. Não, mas é bonitinho, meu galinho, né? Gente. É bonito mesmo. Não é lindo? O galo vai ficar ali de... Sim, esse galo nós vamos encerrar. Tá maravilhoso. O Juliano vai ter um ataque aqui que a gente tá? Onde é que eu vou encerrar? Fernando, obrigada, querido. Tá realmente muito bom. Acessem, então, a receita do Fernando no www.detsandavale.com.br. Só acessar. Precisa votar para que ele esteja conosco em outubro. Obrigada, querido, pelo teu carinho. Ele não deixou a gente conversar, mas fazer o quê? Me fala mesmo. Ficaram uma hora e sucesso, meu amor. Muito obrigado, querido. Sabe de todo o meu carinho. Meu precisando é só ligar. E vou te dever. Ricardo Alves para assuntos leves e braçados. Eu vi que quem que consegue falar com ele no telefone? É. Nós vamos encerrar agora. Obrigada, querido. E para não dizer que eu não ganhei nada, fiquei aqui. O teu fica devendo. Fiquei com o pacote. Ah, ganhou alguma coisa. Ah, sem nada não sai, pode ficar tranquilo. Então a gente vai encerrar agora, claro. A gente nem falou do clipe, viu? Você fica explicando muita coisa do Facebook. Vamos encerrar então com o clipe. Lembrando que a galera quiser acessar o clipe da Santo Grau pelo YouTube, é só acessar. Fala com a gente todo dia. Pelo YouTube tem. Como é que fala pelo YouTube? Tem. Não, fala com a gente, eu fiz aqui, ó. Tchau. Tchau. Valeu, moçada. Um abraço, um beijo no coração de cada um de vocês. Thank you.
Foi depois daquele beijo, nem sou mais eu quem me domina. No dia a dia vivo dividido entre o real e o sonho. Algum dia vou descobrir. Papo de Cozinha. Oferecimento Aurora. A hora mais gostosa do dia. Apoio Moz Store Chapecó. Há muito tempo eu vivi calado, mas agora eu resolvi falar. Chegou a hora, tem que ser agora. Com você não posso mais. Temporada de descontos Lux Rouparia.